Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Já está disponível a lista dos pré-selecionados a uma das 105 mil vagas oferecidas pelo PFIES no segundo semestre. O PFIES é uma das modalidades do Fundo de Financiamento Estudantil e é oferecido para quem tem uma renda mensal familiar de até 5 salários mínimos por pessoa. Quem foi pré-selecionado tem entre os dias 7 e 13 de outubro para procurar a Comissão Permanente de Supervisão e Acompanhamento da instituição de ensino da qual faz parte e complementar as informações com a documentação solicitada. Todas as informações na página do FIES na internet.